Sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Estou aqui com mais um vídeo de The Lost Escapes, o jogo do Hal Zebra. Pessoal, é o seguinte: The Lost Escapes tá atualizando, tá ficando cada vez mais bonito, tá maravilhoso esse jogo. Eu tô aqui nas florestas do Pântano Perene, porque tem algumas coisas que eu vou mostrar pra você aqui. Por exemplo, se a gente subir aqui pra cima, a gente encontra, ó. Temos aqui uma florzinha, mano. Essa florzinha aqui, ela é placeholder, tá? Ela não vai ficar nesse estilo aqui não, né? Esse estilo mais desenhado. Ela vai combinar com o ambiente em volta. Mas o que eu quero mostrar aqui é que isso aqui são itens. São itens, ó. A gente pode coletar. Não sei se eu vou conseguir. Aí, ó. Coletei e ela vem aqui pra bolsinha, ó. Tá vendo? Vem aqui pra bolsinha. Temos aqui também... embaixo, que eu vi aqui em algum lugar, ah, mais uma florzinha aqui. Essa florzinha, ela é azul. Ah, coleta ela, ela vem aqui pra bolsinha, né? Esses itens são assim como o Dolph, né? Você coleta eles e faz comidinha, faz objetos ali pra dar pros monstros, né? Pra que eles cresçam, né? E vá para as outras ilhas. Isso você fará com eles lá na cidade flutuante. Ó, tem aqui um junco, tá vendo? Tem outro junco aqui em cima, né? Ó, em algum lugar. Ó, junco. Tá vendo? Bem bonito, ó. Pegando o junco, ele vem aqui, ó. Tá ali o inventário, ó. Temos aqui um pedaço de tronco, ó. Fica tudo aqui. Bonitinho guardado. E por toda a ilha você encontra esses itens, ó. Não sei se vai continuar nessa mesma... ó, o tronco boiando, que da hora. Olha que da hora esse aqui também. Eu não sabia que aqui acendia. Olha só que da hora. Aí os itens, você coleta eles. E depois você dá pros monstros pra eles crescerem, né, gente? Vamos lá, que eu tenho coisas pra mostrar pra vocês. Ah, se vocês não viram o último vídeo também, mano, eu joguei os minigames, tá? No último vídeo de DLL, que saiu recentemente no canal. Vai lá ver que tá bem da hora, tá bem interessante. Tô aqui na cidade flutuante, que não tem problema mais ser mostrada, mas eu não vou mostrar ela inteira nesse vídeo, porque no próximo vídeo eu vou mostrar ela inteira, porque tem coisa boa vindo aí, tá, gente? Tem atualizações de tutoriais e outras coisas pra chegar, tá? Então, a gente vê no próximo vídeo aí, tá? Então se inscreve no canal aí pra você não perder nada desse jogo incrível que tá prestes a lançar, tá, gente? Então, fiquem atentos aí. Vamos lá, que aqui temos primeiramente o bebê, o nenê... Piuflau, que ele não tinha ainda, tá, ó. Nenê Piuflau tá aqui. Maravilhoso. Fofo demais. Ele ainda não tinha aqui no jogo. E agora ele tem. Bom, continuando aqui, temos uma nova tela de desbloqueio de monstro novo. Não sei se eu vou conseguir... é, lá, ó. Tá vendo? Você desbloqueia eles e aparece essa tela toda bonitinha aí. Com o monstro que você desbloqueou. É, no caso aqui foi o Piuflauzinho. Piuflau não, o Flutfly. Tá bem lindo. E pra quem não sabe, essa ilha não vai ter som, né, gente? Ela vai ser uma ilha toda mutada, né? No caso, o que vai fazer som aqui é a Jukebox. E você pode... isso aqui vai ser tipo o Coliseu do Mestre Monstros. Não vai ter música, mas vai ter uma Jukebox lá pra tocar o que você quiser aqui, entre várias músicas que temos aqui, né? Eu já mostrei essas músicas pra vocês. Tem aí na playlist TLL no canal. Pra vocês pesquisarem aí, mano. Tá bem interessante as músicas. E aqui estou eu na minha casa, na minha ilha favorita. Pra mostrar pra vocês aqui o novo monstro que temos aqui. Um dos novos monstros que temos aqui, né? Que é o Cerebrother. Olha esse design incrível, mano. Olha essa animação. O cérebro pulsando ali, ó. Olha isso, mano. É maravilhoso, mano. Os detalhes aí. Que o Hal faz nos monstros, né, mano? Ele deixa tudo mais bonito. Olha, maravilhoso, cara. Transformou completamente o design do Cerebrother, né? Tá incrível, cara. Demais. Maravilhoso. E o Cerebrother faz muito sentido estar nessa ilha, né, mano? Porque ele é um cérebro, né? Melhor lugar pra ele estar é aqui, mano. Melhor lugar impossível. Não tem como. Olha que lindo que tá essa ilha. As animações... tá maravilhosa, né, gente? Temos mais monstros pra mostrar aqui também na TOO, a Terra dos Órgãos. Ela vai continuar tendo os monstros que tinha antes, né?
com algumas alterações pequenas, ó. Por exemplo, o Gemolares tá aqui. Eu adoro o Gemolares, mano. Tomara que não mude o som deles, mano. Aff, mano, o som deles era maravilhoso aqui, mano. Ó, tem aqui os Gemo. O Gemo e o Lares. Olha o design deles, que bonitinho. Tá muito lindo, mano, o design. Maravilhosos. Temos aqui também o Bicanco. Bicanco tá aqui também. Com um design bem bonito aí, ó. Cara, tá tudo bem mais realista, né? Ai, o Raul faz um trabalho incrível, cara, na moral. E aqui o Rei do Vinhedo, temos ele também. Olha que maravilhoso. O Rei do Vinhedo tá aí. Eles não estão cantando mais, eu achei triste isso. Eu não sei se tá bugado. Mas não tá cantando mais não. Ó, vamos ver a animação deles dormindo aqui também, ó. Uou. Eles dançam, mano. A celebrador dormindo aí, os gemolares dormindo, muito fofos. Aí eles ficam todos felizinhos, né, ó. Dormindo fica felizinho. Aqui o Rei do Vinhedo dormindo. E o Bicanco dormindo, né? Clássico. Isso, muito da hora. Gente, temos também, né? Ó, os itens continuam aqui, mesmo eu estando na Terra dos Órgãos, tá? Temos também novas missões, temos biografias novas, tá? Eu vou tentar ler algumas para vocês aqui. Ó, essa aqui eu traduzi. É o seguinte, gente. Pra quem é novo aqui no canal e não é inscrito ainda, mano, eu recomendo que se inscreve, né? Pra não perder nada sobre The Lost Landscapes. Eu sou um dos tradutores do jogo, né? Eu traduzo o jogo para português, né? Tem toda uma equipe de tradução, né? Cada um faz uma coisa lá, é mó da hora. E a gente traduz, né? Alguns traduzem umas biografias ali, outros traduzem outras. Essa aqui, no caso, fui eu que traduzi, né? Ó, essas árvores elegantes estão cobertas de seiva. Mas quem fez isso? Bem, a resposta é simples. Elas mesmas. Seiva árvores têm a capacidade de criar seiva diretamente de suas folhas. Essa seiva é conhecida por prender pequenos bichos que ousariam comer sua peruca esverdeada. Outros monstros usam a seiva dela para extrair açúcar e fazer suas deliciosas guloseimas. Até mesmo colocam em um grande prato de panqueca. Rabanete Tagarela também traduzi, ó. São capazes de lembrar e dizer em voz alta tudo o que o monstro disse ao seu redor. Então tome cuidado para não revelar nenhum segredo especial que você tenha enquanto estiver perto dessas plantas fofoqueiras, ou então todos logo saberão tudo sobre você. Essa biografia é incrível. Ok, eu já vi várias coisas nojentas vindas da Terra dos Órgãos, mas isso aqui supera tudo. Tipo, o que é diabos no mundo dos monstros? De Galvana, é isso? Isso é. Eu acho que eu vou usar o banheiro, eu tenho que vomitar, tá ligado? Tipo, mano, a pessoa tá. A pessoa tá muito passando mal escrevendo isso. O Coralho agora se chama Troncoral, tá, gente? Hã? Essa parece ser uma árvore comum, porém sintam-se enganados. Esse é o tímido e protegido membro do coro do câncer, Troncoral. Esses pequenos mestres das peripécias naturais usam um disfarce parecido com uma árvore para se proteger, geralmente se escondendo de monstros maiores que normalmente não querem fazer mal. Na verdade, eles só querem dizer olá, mas sendo a espécie introvertida que são, os corales. Ó, aqui tem que trocar. Tapeiam os monstros com seu disfarce se alguém chega muito perto. E ó, aqui também tem que arrumar quando, né, ó, perceberem, eles pensam para si mesmos. Fui tapeado! Tem que botar uma referencinha, né, gente? Tem que botar uma referencinha, né? Pô, pode se parecer algo rude, mas é apenas instinto pelo qual não podemos culpá-los. A gente aproveita, né, mano? Estamos na equipe de tradução, a gente aproveita pra, né, pra meter o Brasil em tudo aqui, né, gente? Então, é o seguinte. Vai ter muito disso, tá? Vai ter muito disso. Vocês vão ver muitas referências, tá? Nas biografias. Aguardem. Esse é The Lost Landscapes, gente. Jogo maravilhoso, tá incrível. Tá perfeito, gente. Olha, eu tô muito ansioso para ver vocês jogando, tá? Para que o lançamento aconteça logo, tá? Tá bem perto até, né? E é isso, gente. Muito obrigadão a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui. Deixa o like, se inscreve se você não for inscrito e comente aí a sua parte favorita da atualização, tá? Tem mais vídeo por vir de TLL aí em breve, então não perca. Até a próxima.